Limpa a câmera, foi pra onde? Mas você não vai botar aqui. Pessoal, organizando uma live aqui. Já estamos ao vivo. Talvez tenha, mas a gente não bota. Será que é melhor assim? Não, pega melhor, né? Eu posso ficar em pé aqui. 11 horas e 53 minutos. Vamos sortear o primeiro? Levi, o que nós vamos sortear primeiro? Qual brinde vamos sortear primeiro? Isaac, o primeiro brinde a ser sorteado vai ser um kit que foi oferecido pela Secretaria de Agricultura. Uau. São dois kits que ela ofereceu para nós e vamos sortear o primeiro. Maravilhoso, com boné, com camiseta, com caneta. É incrível, é muito canequinha. É um verde muito bacana, um verde da natureza. Vamos ver quem é que vai tirar essa primeira aqui. Vamos. Repetindo, qual vai ser o brinde? O brinde vai ser o primeiro kit oferecido pela Secretaria de Agricultura. Uau. Que vem com camisa, vem com chapéu. Exatamente. E vem com outros adereços. Isaac está mais por dentro. Muito caneta, copo, broche. Uau. Isaac, por eu favor. Eu tiro o primeiro? Pode ir o primeiro. Eu sou pé frio, hein? Vixe. Eu sou pé frio. Vamos ver quem foi. Qual é o nome da ganhadora? Vamos ver quem foi. Annie aqui. Augustinho. Ah, será que é Augustinho? Ah, que nada. Eliene Pacheco ganhou o primeiro kit. Parabéns, Eliene. Mostra o papelzinho. Aê, Eliene Pacheco. Parabéns, Eliene Pacheco. Faturou o primeiro kit oferecido pela Secretaria de Agricultura. Vai lembrar que o secretário Clésio Lima. Já obrigada, Idela. Esses kits vão estar lá na assessoria de comunicação, viu? Na prefeitura de Barra do Choro. A partir de hoje à tarde já podem buscar, que vão estar disponíveis. Uhum. O segundo é o segundo kit da Secretaria de Agricultura. Agricultura mandou dois. Mandou dois, Clésio. É diferenciado o setor. Agora vamos pedir para nossa amiga e jornalista, Alex Leite. Ai, gente, sorte aqui. Vamos. Peguei. Quem será, gente? Tatiane Cardoso! Parabéns, Tati! Aqui para você, ó, um kit lindo da Semagre, que tem camisa, tem boné, tudo estilizado da Semagre. Bora pro próximo, Levi. O próximo agora é oferecido pelo nosso coordenador da assessoria de comunicação, José Amorim, que é um kit da Natura, que pode ser, já pode pegar na próxima segunda-feira, lá na assessoria de comunicação. Pronto. Acho que tinha combinado que esse seria meu. Eu acho que pode ser seu. Pois é, que a gente vê o kit depois virar você. Poxa. Eu vou pedir agora pra minha amiga Anne Lima poder tirar o Anne Lima é quente, próximo. Boa sorte, tá, gente? É quente, Anne Lima. Vamos ver para quem saiu. Vamos ver aqui para quem saiu. O kit da Natura oferecido por José Amorim, nosso coordenador. Ah, gente, José, não acredito. Joséane Pires. Parabéns. Olha. Bora lá. Qual? Josi foi a terceira ganhadora do sorteio de hoje. Agora vamos para a boneca. Que foi oferecida pela assistência social. É incrível. Você pode detalhar como é essa boneca, Alex? O talento das nossas artesãs, né? Com certeza. Essa boneca ela é produzida pelas artesãs de Barra do Choro, que é um projeto incentivado pela gestão. Tem também o apoio do Departamento de Desenvolvimento Econômico. E é belíssima, cheia de detalhes. A gente viu na sala, abriu, né? Cheirou. Tá tão cheirosa, tá tão linda. Os detalhes são impecáveis. Perfumou a sala todinha. Vamos ver quem vai ganhar agora. Vou pedir pro meu colega e sonoplasta Augustinho, tirar o próximo nome. Aê. Vamos dar essa moral pro rapaz. Levi, a gente tem mais quantos brindes pra sortear? Temos mais dois brindes além desse da assistência social, viu? Não para. Você não acredita. Quem? Olha o suspense. Dinho do Orange! Parabéns, Dinho. Você ganhou a boneca da linda boneca. Linda boneca. Gente, é perfeita. A gente vai postar nos stories, postar lá no Cada site. Brinde desse nós iremos publicar nos nossos stories com o nome pra vocês. Do ganhador. Com o nome do ganhador pra vocês verem como são lindos. O penúltimo sorteio agora é a cesta da infraestrutura, que vem com produtos de beleza incríveis. E quem vai tirar aqui, você? Quem vai tirar sou eu. Mostrei, Anne, o kit. Aí, deixa eu virar. Iracema e Pedrinho da infraestrutura. Muito jeitosa. Prepararam esse kit maravilhoso. Olha só, gente. Eu fiquei doido pra levar pra casa esse também. Esse tem produtos veganos? Pra minha esse esposa, que é 100% vegano. Olha só, tem que ver. Não, gente do céu.
Fui doido pra levar pra Cirlane e Cecília, olá, gente. Esposa e filha. Vou tirar o penúltimo ganhador. Meu Deus, que apreensão. Né? Será que nós damos um intervalo agora? Não, não precisa. Marcela Chagas. Parabéns, Marcela. Marcela, faça é a nossa melhor última que vencedora. É. Com um produto incrível oferecido pela Secretaria de Infraestrutura. Agora, o último prêmio. É. Isaac, você vai pegar. Você vai pegar. Eu vou pegar, sério? Você vai pegar. Não sei não, hein? Gente, o último. A cesta da Secretaria de Saúde. Tão desejada. Tão desejada. Mandar um forte abraço para os vários servidores da saúde. Né, dando um show sempre. Né, Gabriel, Sueli e todos os demais. E ao nosso secretário municipal de saúde, Danilo Almeida. Danilo Almeida. Né, fizeram a gentileza de mandar aquela cesta maravilhosa. Tem feito um excelente trabalho, né? Geisa, Lázara, quem mais? Fabiana, tem muita gente, meu Deus, Gabriel, não, Clay, Júnior, né? Clay, quem mais? Tantos muita outros. Gente. E na semana atrasada, inclusive, Danilo trocou os tablets, que acho que eram tablets alugados que o pessoal usava. A prefeitura, junto com a Secretaria de Saúde, comprou tablets novos para os agentes de endemias e para os agentes comunitários de saúde. Trabalhando agora com balança nova, tablet novo, uniforme novo. Computadores novos, as unidades de saúde da família receberam equipamentos novinhos. E eram todos alugados. Uhum. Ó, dando um show. Parabéns, Danilo. E eu vou sortear o último, é? O último, Isaac Gregório. Todas as... Pioneiro do programa de rádio. Todas as audições voltadas para mim. Finalizar. 11 horas e 59 minutos. No último. Estamos no tempo. O último vencedor do sorteio. É quem, Isaac? Ai, olha aí, Isaac. Gente, nós estamos muito bem. Todas as atenções voltadas para cá. Marco Coelho. Gente! Marco Coelho é o grande vencedor do prêmio da Secretaria de Saúde. De Saúde, né, Francisco Rodrigo? Agora, já pode pegar na tarde dessa sexta-feira que o prêmio já está disponível lá na assessoria de comunicação. Parabéns, Marco! Aquelas pessoas que não ganharam hoje, não se preocupe, nós teremos outros dias com mais sorteios. Exato. Temos inclusive café especial e Eufrásio para sortear nos próximos programas. E como semana que vem, né, Isaac? A gente completa um ano de programa, a gente ainda vai colocar muita coisa para sortear. Exatamente. Então você que não ganhou hoje, não se preocupe. Exato. Fique de boa, porque a semana que vem você pode faturar outros prêmios aqui no nosso programa. Perfeito. Gente, é isso. Gente, adorei o programa de hoje. Foi uma delícia. Vamos fazer mais programas assim, vamos trazer mais pessoas da comunicação e semana que vem para trazer mais informações. Isso, claro. Não é isso, Isaac? 12 horas e 1 minuto. Vamos nos despedir dos nossos colegas aqui hoje? Ah, vamos, né? É hora de dar tchau. Parabéns a todas as pessoas que ganharam. Sim. Parabéns ao servidor público que tanto nos atende muito bem. Com certeza. Hoje é dia dele. Apesar de não estarmos comemorando hoje, mas hoje é o dia do servidor público. Com certeza. E parabenizamos demais. Então, Levi, muito obrigado pela sua presença e pelo trabalho. Você trabalhou bastante. Quer mandar abraços, Levi? Muito obrigado, Isaac, pelo convite. Muito obrigado, Alexia, Augustinho. Foi um prazer estar aqui pela primeira vez com um programa de rádio. Espero estar aqui em outros momentos também. Quero deixar um abraço para toda a minha família. Quero deixar um abraço para o meu amor, Gabriel Rivas. E espero vê-los em breve. Parabéns aos ganhadores da rádio desse dia. Muito bem, Levi. Muito obrigado pela presença. Anne, muito obrigado de novo. Você esteve aqui quando eu estava de férias, né? Isso. Nossa, isso. Que voz é essa, Anne? Olha, pode. Eu vou ficar sem jeito. Pode vir toda semana, viu? Você e Alex aqui. Que... Pode vir toda semana. Obrigada, foi um prazer estar aqui hoje na companhia dos dois. É sempre muito bom, né, estar aqui na rádio, levar informação. Hoje foi um programa diferente, comemoração aí aos 50 programas. Obrigada, viu, gente, pelo obrigado a você. E pelas matérias que você está sempre trazendo aqui semanalmente. Gente, gostaria de falar que não deu pra gente passar aqui, né, aquela matéria da inauguração do complexo policial. Verdade. Porque esse programa foi especial, é um programa exato. Muito importante para toda a Barra do Choça. Mas vai estar daqui a pouquinho nas redes sociais da Prefeitura. O vídeo completo com todas as autoridades presentes. Uhum. Então, naquele trabalho que você sabe fazer muito bem, né? Que nós sabemos, né? A gente aprende você sempre principalmente. Um pouquinho. Inclusive com vocês também, com os colegas. Obrigada. Tá bom, muito obrigado mesmo. É isso.
Então, agradeço muito por mais um programa, por você que está conosco nessa audiência, por você que manda mensagem toda semana. Estou recebendo mais áudios aqui de agradecimento, pessoas mandando mensagens carinhosas. Muito obrigada. Como o Isaac colocou no começo do programa, é você. É por você que nós estamos aqui. É para garantir a transparência, a comunicação, essa ponte. Nós somos essa ponte entre a ação e a divulgação. Até que chegue na sua casa, nas pessoas próximas a você e a você. Obrigada, obrigada, obrigada por estar conosco mais uma vez. Esse foi o nosso programa de número 50. E nem doeu. Como o Agostinho fala, nem doeu. É verdade. Obrigado aos nossos secretários municipais que nos presentearam, né? Apresentaram os nossos ouvintes, esses prêmios. Agostinho, nossa novata que hoje deu um show também participando. Com certeza. Muito obrigado a todos e até a próxima semana. Até a próxima semana. Alex. Gente, obrigada por quem esteve com a gente até agora. Nós estamos na nossa quinta, na nossa 50ª edição do programa Rádio da Gente, que é um programa da Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Barra do Choça. Muito obrigada por você que esteve conosco, acompanhando esse sorteio. Semana que vem a gente completa um ano do programa de rádio. Dá pra acreditar? Um ano! Passou muito rápido. Sintonize com a gente, é 104,9. Toda sexta-feira, das 11 horas da manhã até o meio-dia, para levar sempre mais informação para você. Um beijo, tchau. Eu falei alguma coisa lá, mas falei que é Deus. Não achei que ele fosse ligar, não. Como é que encerra? Pode descartar? Não sei. Vai ficar fazendo live pro resto da vida.